Fala galera, começando mais um vídeo do canal Agora Fala Hightech, o seu canal de tecnologia. E no vídeo de hoje eu vou falar novamente do fatiador Idea Maker. Eu já fiz um vídeo falando sobre esse fatiador, eu vou deixar o card aqui em cima, mas eu resolvi fazer novamente esse vídeo porque estou recebendo bastante perguntas de como configurar a sua impressora 3D no fatiador Idea Maker, e esse fatiador, querendo ou não, ele tem crescido bastante no mercado. Uma pelo fato do Simplify 3D não ter tido nenhuma atualização ultimamente, já faz um bom tempo já mais de anos aí que não vem nenhuma atualização para o 3D. Então nisso daí o Idea Maker vem crescendo muito, assim também como para os Slicer, que é um dos fatiadores que eu mais utilizo aqui para fazer as impressões. E eu vou utilizar a impressora da GT Max 3D para mostrar para vocês como faz essa configuração, que é bem simples, tá? Ele tem algumas ferramentas prontas para fazer a configuração. Mas você também pode aproveitar esse vídeo para você configurar a sua impressora 3D aí. Mas aqui nesse caso eu vou mostrar utilizando a GT Max 3D, a Core A3V2, que é essa impressora que eu estou fazendo uma impressão aqui no lado. Então vamos fazer o seguinte. Enquanto roda a vinheta, já se inscreve aí no canal. Então é isso aí pessoal, agora que vocês já se inscreveram no canal, eu vou lá para o computador e vou mostrar para vocês como que faz a configuração. Desde a hora que você instala o Idea Maker, até a hora que você conclui toda a configuração dele para poder montar o seu projeto ali, sua impressão certinho para mandar para a impressora. Então vou mostrar em detalhes como que faz a configuração, tudo certinho, e depois eu vou disponibilizar aqui no canal, vou deixar o um link aqui embaixo no, na descrição do vídeo, um, um link para você conseguir baixar a configuração que eu fiz no caso do, da Core 3 v2, ou se você cr quiser criar a sua própria configuração, eu também vou deixar os links tanto do Idea Maker, como do gerador de profile que o próprio IdeaMaker já fornece. E já que nós estamos falando de impressão 3D se você quer comprar um filamento de qualidade, eu vou deixar o cupom de desconto aqui embaixo, agora Fala GT, que com ele você tem 10% de desconto na compra de qualquer filamento da GT Max 3D. Que por sinal é um dos filamentos que eu mais utilizo aqui também para as minhas impressões. Então vamos fazer o seguinte? Bora lá para o computador. Então é isso aí, pessoal. Já estou aqui na frente do computador. Agora eu vou mostrar para vocês como que a gente vai baixar o Idea Maker e vai instalar ele para fazer as configurações. Eu no caso aqui estou usando o meu Hackintosh, então ele usa o, o sistema operacional da Apple mesmo, tá? Mas se você estiver utilizando Windows, não tem problema nenhum, vai rodar da mesma forma, tá? Mas vamos lá. Para entrar no site é o www.rise3d.com. Eu vou deixar o link aqui embaixo também na descrição para quem quiser estar tá baixando. Ele vai abrir essa página. Nessa página, nós vamos vir aqui em produtos, né? Então a gente vem aqui em produtos, aí ele tem as impressoras tudo mais, e tem aqui Software. Ele tem o Ideamaker Library, tem o Ideamaker e o Rise Cloud. Nós vamos utilizar qual? O Ideamaker. Então clica aqui no Ideamaker. Ele vai vir para essa página. Aqui é onde a gente vai baixar o software fatiador que a gente vai trabalhar com as nossas impressoras. Então ele vai passar algumas informações dele e tudo mais. É bem interessante, se você souber inglês ou não souber, traduza aí o site, porque é bem interessante para você entender como que ele funciona, tá? Ele tem várias informações bem bacanas aí no site. Pode ver que ele traz inúmeras informações, ó. É bem legal mesmo. Eu costumo falar que esse software é uma mistura do Simplify3D, que não tem mais atualização, do Cura, do Prusa Slicer. Então, fizeram a junção desses três para criar o IdeaMaker, porque é um software bem completo, tá? Eu utilizo bastante o Prusa Slicer, mas às vezes eu venho e utilizo também o IDEAMaker. É que o CruiseSlicer, querendo ou não, ele ainda é mais leve do que o Idea para algumas coisas. Mas tem coisa que só encontra-se no Idea Maker e não no Bruce slicer Mas vamos lá, vou mostrar para vocês como baixar e como instalar. Então, ó, vou vir aqui, Free Download, cliquei, ele vai perguntar qual a versão que eu quero instalar, se é para Windows, para Mac, para Linux. Então, nesse caso eu estou usando o Hackintosh, então eu vou utilizar para mac então eu venho aqui ó a última atualização dele ó é a versão 423 que foi lançada 25 de janeiro desse ano então não tem o que não tem nenhum mês aí que ele foi lançado então já tem uma atualização bacana então a gente já vai baixar clica aqui nele e ele já baixou aqui para minha máquina rapidinho ele vai baixar ali sem problema nenhum então agora o que, que eu fiz eu cliquei no arquivo que eu baixei ele abriu essa janelinha então ele está aqui, ó, instalação do Idea Maker, tal, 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 e o nome do arquivo que ele baixou, né? Aí vem o contratinho tal de licença, eu concordo com ele, ele está verificando o arquivo para começar, começar a fazer a instalação. E deixa eu arrastar aqui para vocês. Então agora aqui no caso do Mac, o que, que eu vou fazer? Eu vou arrastar esse ícone para o application, que é onde ele vai colocar o arquivo, né? No Windows vai ser um pouquinho diferente, ele vai fazer a instalação numa pasta, se não me engano, arquivos de programas e tudo mais, e vai criar o ícone. Mas é só seguir a instalação normal, tá? Então eu venho aqui ó, arrastei. Ele vai fazer o que? Ele vai copiar o arquivo de execução para dentro da pasta e já está configurado aqui no caso do Mac. Então, beleza, a gente já está com o Maker instalado. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou abrir ele para vocês verem como é que é. Bom, agora com ele aberto, a gente vai fazer o seguinte: eu ainda não vou mexer nele, eu vou vir aqui na página do Rise 3D. E novamente, ó, lembra aqui ó, que ele tem várias informações, eu vou entrar em Idea Maker Library. Por quê? Porque ele já tem um gerador de profile. Então o que, que eu vou fazer? Aqui no, na página ó, eles, eles têm várias configurações de vários impressores diferentes. No meu caso eu vou utilizar a da GT Max 3D. Então se eu procurar aqui, ainda não foi criado ó, nenhuma impressora da GTMA 3D aqui para estar tá configurando. Mas ele tem um gerador, não tem? Então é isso que a gente vai fazer. Então, se eu vim aqui em cima, ó, ele tem várias informações. E aqui em Tools, ele tem o Profile Generator. Eu vou clicar nesse Profile Generator. Então, ele abriu essa página agora. Nessa página, a gente vai fazer o seguinte: vai clicar em Start. Ele vai perguntar o modelo da impressora e a marca. Eu vou colocar aqui ó, GT. Ele já identificou que não tem ela configurada. Assim como a impressora que você estiver configurando, pode ser que ela tenha ou não a configuração. No caso da GT Max, não tem, eu vou clicar aqui ó, em Custom. Ele vai pedir novamente para mim colocar o nome do, da marca né, e o modelo. Vou colocar GT Max 3D Core A3V2 e vou clicar em Submit. Ele pergunta qual o formato da mesa de impressão que ela vai estar trabalhando: se é um retangular ou circular. Eu coloco em Retangular. Tamanho da mesa de impressão, a área de impressão que eu vou utilizar é 300 por 300 por 300. Isso no caso na impressora da GT Max que eu estou utilizando, que é a 3V2. Então vai ser essa configuração. Quantas extrusoras ela tem? Só tem uma, beleza. E qual o tamanho do nariz, né? do bico que eu estou utilizando para fazer as impressões? Nesse, nesse caso a minha está com 0,5. Então eu coloco lá 0,5. Aí ele pergunta qual tipo de extrusora que eu estou utilizando, se é uma extrusora Direct Drive ou Balden. A Direct Drive, para quem não sabe, é aquela extrusora que ela fica junto com o hot-end ali para fazer a impressão. Essa é a Direct, que ela está ligada diretamente né, no hot-end ali para fazer a impressão. Então o filamento já entra nela e já sai direto. No caso da Coreia 3V2, eu estou utilizando um hot end com direct. Não é. Desculpa, estou utilizando. Um hot-end na configuração balden. Então o que acontece? O PTFE sai do hot-end e vai até a extrusora. Ele tem um caminhozinho que ele percorre até chegar na extrusora, onde vai estar sendo inserido o filamento. Então nesse caso aqui a configuração é balden. Aí eu vou lá e vou clicar em Next. Aí chegamos nessa parte aqui que é a parte mais chatinha da configuração. É onde a gente vai estar colocando o Start G-code e o End G-code. Então o que, que eu vou fazer nesse caso? Ele pergunta qual o tipo de sistema que essa impressora trabalha. Aqui nós temos o Marlin, o Rise 3D, que é a própria fabricante do software, e o RepRap Happy Happy Firmware. No caso da GT Max 3D eu vou deixar o Marlin. Aí ele pergunta aqui ó, qual a temperatura máxima da mesa de impressão? Então nós temos aqui ó, o Heatbed, ele está desativado, eu vou ativar, ele já habilita aqui, eu vou colocar aqui 120 normal. Agora vamos aqui, vamos para a parte mais importante que seria o Start G-Code e o End G-Code. O que, é que nós vamos colocar nesse caso aqui? Eu já tenho as configurações que a GT Max me forneceu procura Cura. E tem as configurações que eu utilizo no Prus Slicer. Eu vou pegar as configurações que eu já tenho do Prus Slicer e vou inserir aqui. Então, vou pegar lá no Prus Slicer. Então, aqui eu estou com o Prus aberto. Não está aparecendo a tela toda, né? mas dá para vocês darem uma olhada aí o que, que eu vou fazer. Então é aqui, ó. Eu tenho aqui no custom G-code, lá em printer settings no no pro Slicer, eu tenho lá o start G-code e o end G-code. Então eu vou vir aqui, ó, E vou copiar toda essa configuração aqui, ó. Então, copiei. Aí eu vou voltar agora pro Opa. Aqui, voltar a página do gerador de profile e vou dar um Ctrl V vou voltar novamente no Prusa copiei o end e agora, vou vir aqui em end gcode e coloquei beleza, o que, que eu fiz? eu só peguei o start gcode e o end gcode que eu já tinha pego com a GT Max do cura e do prusa slicer e estou inserindo ele no idea maker, não estou fazendo nenhuma modificação assim, nada demais aí eu vou lá clicar em next aí ele cai para uma tela pedindo para adicionar um tipo de filamento uma marca de filamento que eu já trabalho e tudo mais para deixar as configurações tudo bonitinho organizada. Nesse caso aqui, eu vou colocar GT Max 3D. Tipo de filamento não tem, tá vendo? Ó? Porque eles não têm configurado lá na Rise 3D os filamentos brasileiros aqui, as, fabrica as fabricantes brasileiras. né? Então o que, que eu faço nesse caso? Eu vou apagar, vou deixar genérico mesmo, sem problema nenhum, e vou dar um next. Ele cai para essa tela. Ó. Então, ó, voltando aqui, ó. Eu coloquei o Start G-Code e o End G-Code. Aí eu vim, deixei aqui como genérico. Se eu alterar, eu posso vir aqui ó, colocar Rise, colocar algum outro tipo, não vai ter problema nenhum, você pode trocar isso daí depois. Mas vamos lá, genérico 1,75mm, que é o diâmetro do filamento que a gente trabalha aqui no Brasil, o da Next. Nessas configurações, ó. É o que? Aqui já é a configuração que a gente vai deixar do profile, a configuração de impressão tá? para a peça que você vai imprimir. Isso você pode alterar depois ou já colocar uma configuração básica aqui para você. Nesse caso ele está perguntando aqui: ó Layer height eu posso colocar aqui ah, 0.18, por exemplo. Quantas paredes eu vou colocar? 3 em fio, densidade de enfio. Posso colocar aqui zero gerar suporte não é plataforma addiction que é a, aquela linha que ele imprime antes de começar a fazer sua impressão eu posso eu, vou eu no caso utilizo só skirt né? então vou deixar skirt only ativar a retração eu vou colocar como ativar a retração a velocidade de retração aqui varia muito como você vai trabalhar tá a forma o que você vai estar imprimindo então você vai ter que testar e até se encontrar uma retração legalzinha mesmo sendo mesmo colocando aqui a mesma configuração que eu já utilizo lá no Prose pode ser que dê diferença porque muda de fatiador para fatiador tá mas vamos lá no Prose Slicer eu utilizo lá ah, cadê essa daqui tá com 6,60 e de retração eu deixei 6,60 e de retração para essa peça que eu estou fazendo a impressão agora, tá? Mas às vezes eu utilizo bem menos. Mas eu vou deixar, ó, já ia abrir aqui o, o IDEA. Eu vou deixar aqui 5,25 mesmo. Depois a gente pode alterar isso, eu vou mostrar para vocês. Então tá lá, ó, 5,25. Temperatura de extrusão: aí depende do material. Eu vou colocar aqui como se estivesse imprimindo um, um PLA, vai. Então eu vou colocar 195. Temperatura da mesa: 60. Velocidade de impressão. No caso da GT Max eu vou colocar aqui 80. Aí ele pergunta: impressão das paredes, a impressão externa das paredes. Eu vou deixar aqui por enquanto, vai 40 e 35 vai, só pra ter uma configuração. Depois eu posso alterar isso daí. O cooler vai estar tá ligado ou não? O fã, né? Pra. estar tá refrigerando o filamento na hora que ele está saindo do bico, né? Como que eu vou colocar ele aqui? Qual a velocidade? 1, 2, 3, 4. Se eu clicar nesse i, ó, ele traz toda a informação. Ó. Ativando o cooler. Ó, toda a informação que eu quero. Nesse caso aqui eu vou deixar 100. 100%. Então beleza. Fiz a configuração aqui. Vou dar um generate. Aí ele pergunta: você tem certeza que quer gerar esse profile? Confirma. Então eu cliquei lá em confirmar. Ele, com sucesso. O que, que eu vou fazer agora no caso? Lembra que o Idea Maker está aberto aqui? Eu deixei ele aberto, certo? Vamos voltá-lo para a página para vocês entenderem. Vou clicar em Import, importar para o Idea Maker. Cliquei em importar, ele aparece esse endereço, eu vou copiar. Está copiado o endereço. Agora eu vou voltar para o Idea Maker. Olha só que legal! Voltei para o Idea Maker, na hora que eu cliquei para abrir a janela do Idea Maker, o Idea Maker já identificou que eu criei, eu gerei um profile. E ele já pede se eu, pergunta se eu quero importar, fazer o download desse template, né, desse profile que foi criado. Então tá lá, ó, nome GTMax 3D Core 3 V2, PLA 1,75 mm, tal, e o endereço aqui do link, né? Eu vou dar clique em download. Ele fez o download com sucesso. Eu vou clicar em next. Ele já me trouxe a configuração. Porém, olha lá o que, que ele fez. Ele trouxe aqui o template da GTMax 3D bonitinho. E aqui embaixo ele está perguntando, ó, existe impressoras Rise 3D Pro 3 Plus? Só que não é ela que eu vou utilizar. Então eu mudo para nova impressora que está aqui, ó, GT Max 3D. E aqui embaixo no filamento eu mudo também para o filamento genérico que eu criei. Aí eu vou dar um OK. Beleza, está configurado. Então só para vocês verem, tá? Aqui, ó, nessa janela eu vou até aumentar um pouquinho ela. Ó. Tá lá, ó. Impressora GT Max 3D Core 3V2. Extrusora vai estar utilizando um PLA de 1,75mm e o template que está configurado, que é esse que a gente está utilizando, é da Corea 3v2. Lembra as configurações que eu fiz? Olha elas aqui, 0,18 3 paredes, enfio deixei zero, sem criar suporte e somente SKIRT. E não está aparecendo mais nenhuma outra configuração, mas se eu quiser mostrar mais configurações, eu posso vir e pedir para ele mostrar muito mais configurações do que somente isso. Se eu clicar aqui, ó, nesse mais, ó, não sei se vocês viram aqui embaixo, ó, tem um mais, ele tem um monte de configuração, ó. Se eu habilitar todas elas, todas essas configurações, ó, ele vai aparecer tudo aqui, ó. Só para vocês terem uma ideia, ó, eu vou vir aqui habilitar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez configurações em, em cima da base de layer, tá? Da janelinha de layer. Eu Vou dar um OK, ó. Olha quanto que já apareceu aqui embaixo, as 10 que eu habilitei. Se você achar ruim de ficar clicando aqui, ó, para alterar aqui direto nessa forma, ó, você tem outra possibilidade, que é o quê? Que é aí onde eu falo que ele parece com o Simplify 3D e um pouquinho do Prusa. Eu posso vir aqui e mudar as configurações clicando nessas ferramentas, ó. Nessas engrenagens aqui, ó. Então se eu clicar nessa engrenagem, ó, o que que ele faz? Ele me traz uma tela, uma janela com várias configurações igual ele Bem parecido com o Simplify 3D, porém bem mais completo, porque ele utiliza como se fosse o cura e o prusa, então todos os recursos agru agrupados aqui. Aí eu tenho lá configurações de layer, configurações de extrusora, configuração de enfio, sólido fio, suporte, tipo de suporte, ó, as configurações, densidade de suporte, adaptativo ou não, plataforma edition, que é aquela o skit lá que eu comentei, ou brim, configurações do cooler. Na primeira camada ó, ele vai estar desligado e a partir da segunda camada ele vai entrar em 100%. Eu posso escolher aqui a porcentagem que ele vai estar utilizando. Posso fazer outras configurações aqui em cada parte da impressão. Eu quero que o cooler trabalhe de tal forma. Eu tenho como fazer todas essas configurações. Ó lá, adicionar um ponto no, da onde ele vai mudar a refrigeração da peça. Temperatura. Eu posso aqui, sabe aquelas torres de temperatura? Aqui ó, você vai adicionando layer. Ó. Na layer tal eu quero que mude pra tal, ó. na layer tal que mude para tal. É só habilitar aqui ó. Então ele é muito intuitivo, bem fácil de mexer. Mas lembra que eu deixei configurado de 60 a mesa e 195 bico? Ó? Já tá aqui a configuração ó. Certinho ó. Então ó, velocidade de impressão. Eu tenho como modificar toda a velocidade de impressão. Aí ele tem um modo avançado aqui, onde eu posso mexer na aceleração da impressora, qual a aceleração que ela vai estar trabalhando. Ele tem esse use aqui, que ele vai estar trazendo mais informações ainda. Por exemplo, se você quiser utilizar uma torre de purga, se você tem duas extrusoras e tudo mais, você pode vir aqui e fazer as configurações dela sem problema nenhum. Olha lá, outras configurações de modo ponte lá ativar bridge detection para ele detectar uma ponte ali que ele vai fazer de um ponto a outro tem inúmeras configurações olha lá. special ele vai trazer formas de textura na superfície da peça para você estar tá colocando ali alguma textura diferente então ó tem bastante coisinha aqui para vocês mexerem e o G-Code aqui no G-Code o legal é vocês darem uma lida dar uma estudada aí se vocês forem fazer alguma modificação tá se for deixar dessa forma, deixa assim não mexe mais nada. Mas tá aqui, ó. Start G-Code e o End g Code que nós colocamos, ó. Tá aqui certinho, ó. Então essas são as configurações que já tá aqui. Se eu quiser dar ok, beleza, já tá configurado. Ou eu altero aqui, né? Eu venho aqui e faço as alterações. Eu particularmente não gosto de alterar aqui, eu gosto da janelinha mesmo, mais simples. Você clica, vai alterando e já era mais prático. Outra coisa legal é o que? Ele tem aqui, ó. Várias configurações, ó. Reparar a peça, é que eu tô sem nenhuma peça aqui nela, mas eu vou colocar uma peça agora aqui só para vocês terem uma ideia. Então eu vou fechar aqui, vou importar uma peça para vocês verem. Então aqui eu importei uma pecinha que eu tinha feito aí para segurar aquelas lâmpadas fluorescentes, né? No caso era para uma lâmpada de LED, né? Que aí eu fixava essa peça na parede, ó. Com o botão direito do mouse eu giro a mesa e com o esquerdo também consigo girar ela, é bem legal, aí você usa a junção trabalhando com as teclas aí no teclado, né? você seleciona a tecla no teclado, por exemplo, o control e clica e ele faz esse movimento né, mas vamos lá então essa peça tá aqui né, então ele, eu selecionando ela ele habilita várias coisas ó, reparar a peça, então se aqui embaixo estiver informando que ela tá com algum erro eu tenho como reparar a peça, eu tenho como modificar várias coisas diferentes na hora da impressão suporte ó aqui em cima eu clico em suporte eu posso vir aqui por exemplo e eu quero adicionar suporte em tal lugar aqui mesmo que não precise ó então, lá ele vai tá... estar te dar um zoom aqui para vocês verem ó. então eu estou tá aqui ó Tô adicionando suporte na peça mesmo sem eu precisar ou se eu quiser remover eu clico aqui em remove e vou tirando um por um né ou clear suporte você tem como escolher aonde você quer colocar o suporte detalhadamente, bem legal, né? Bem completo. Free cut, ela para cortar a peça, ó. Posso vir para cima, para baixo, para trás e para frente, para um lado para o outro, ou configurar aqui a área que eu quero fazer o corte na peça, né? Para você dividir a peça em duas partes ou ou em mais partes. Você pode rotacionar a forma que você vai querer fazer o corte, se é de lado, na diagonal. A escala para você aumentar a peça, lá, mais ou menos o tamanho dela rotacionar a peça movimentar a peça na mesa então você tem ó vou voltar para o modo de visualização você tem n possibilidades de fazer essa impressão tá então se a gente vir aqui ó, ativar a textura nossa, nossa dá para fazer muita coisa lá customizar o tipo de textura esférica ou cubo é, é muito bacana é muito mais intuitivo do que por exemplo eu acho ele muito mais intuitivo do que o cura ele tem muitos recursos bem legais aí para você estar tá trabalhando. Então, são os fatiadores que eu mais utilizo: o Pruse Slicer e o IdeaMaker. O ProSlicer eu utilizo quando são configurações mais simples, não precisa de tanto recurso assim. Eu vou lá e faço no ProSlicer, que ele é mais leve, mais rapidinho. Rapidinho eu vou lá, configuro o pau e mando imprimir. Se é uma coisa muito mais trabalhada, que você tem que dedicar um tempo a mais para configurar detalhes na peça, o IdeaMaker eu acho mais bacana. Aí eu venho e utilizo o IdeaMaker. Mas tá aí, ó, espero que vocês tenham gostado. Não tem muito segredo para fazer a configuração. E eu vou deixar o link já dessa configuração do, da Coreia 3v2 aqui embaixo, assim como das, dos outros modelos também. Eu vou deixar alguns outros modelos aqui, tá bom? Então é isso aí. Vocês viram que a configuração não tem muito segredo, não é muito complicada. Vocês pegando a configuração da sua impressora, tudo certinho, no caso. A GT Max 3Z já havia me fornecido as configurações ali inicial e final da impressora, né? o Start G-Code e o End g Code, para estar tá colocando ali na, nas configurações. Como eu já utilizo o os Slicer, o que, que eu fiz? Eu peguei as configurações que eu já estava utilizando no os Slicer e coloquei ali no Idea Maker, sem problema nenhum. Só fiz uma alteraçãozinha ou outra. Mas pode ficar tranquilo, vai estar tá aqui embaixo na descrição as configurações que eu utilizei. E se você tiver ainda com dúvida de como fazer essa configuração, coloca aqui nos comentários. Pode me perguntar aí o que eu puder ajudar, eu vou estar ajudando vocês sem problema nenhum. E lembrando, tem o um link também aqui embaixo, para quem quiser baixar já o profile dela, no caso da Core 3 V2 ou da A1 V2, da Core H5, eu vou deixar tudo certinho aqui para vocês, tá bom? Agora eu vou pedir para vocês quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, compartilhe os vídeos, porque dessa forma você ajuda o canal a crescer e assim eu consigo trazer muito mais conteúdo para vocês. Então é uma forma de eu ajudar vocês e vocês me ajudar a fazer o canal crescer e trazer muito mais informações. Lembrando que esse ano só está começando, eu vou trazer muito mais informações, muito mais produtos para mostrar para vocês. Tem review de projetor, que eu vou estar tá falando, da minha opinião, que é o que eu achei dele, que já fizeram unboxing em outros canais. Mas eu peguei, comprei um projetor para testar, para ver se é isso mesmo, falar sobre a qualidade dele e tudo mais. Tem também do roteador, que eu ainda vou subir o vídeo desse roteador para mostrar para vocês. Um roteador que é um custo-benefício bem bacana e ele cobre uma área bem legal da sua residência ou da sua empresa. E se você gostou desse vídeo, já deixa aquele seu like, porque no próximo vídeo eu vou trazer a configuração de como que eu fiz essa pulseira. Ó. Não sei se vocês repararam, eu estou com uma pulseira laranja aqui da Mi Band e essa pulseira eu imprimi com um filamento flexível. Nessa impressora da GT Max 3D, que ela imprime bem legal o filamento flexível. Então, eu vou trazer a configuração para vocês de como que eu fiz a configuração para imprimir o flexível nessa impressora, que é bem bacana aí por sinal. Então, ó, deixa aquele seu like e aguarde que logo mais tem novidades. Até a próxima, galera. Valeu.